Quem mais estava com saudade de um unboxing aqui no canal? Unboxing de Blu-ray, hein, gente? Eu! Bom, dessa vez nós temos algo muito chique. Eu diria que é o Blu-ray mais chique do mercado brasileiro. O lançamento mais chique do mercado brasileiro. Quer dizer, eu falo lançamento, mas ele já tem um ano e pouco no mercado. Mas eu só recebi agora, né? Eu me chamo Miguel Andrade e seja bem-vindo a mais esse Dolt Vídeo. Bom, e no caso é Scream Queen, A Hora do Meu Pesadelo, que nada mais é que um documentário sobre o polêmico A Hora do Pesadelo 2. Ele foi lançado pela Relevant, né? Então espere por algo muito caprichado que realmente você verá aqui. Bom, para começo de conversa, já é essa embalagem, né? Onde apenas detalhes são envernizados, né? O resto é fosco, muito chique, lindo, né? Aqui atrás, cheio de detalhes, uma arte maravilhosa, né? Cheia de detalhes do filme. Então, para você curtir esse doc, aliás, você tem que assistir ou rever, né? Para se lembrar direitinho. Porque o material desse lançamento tem muito a ver com o filme, né? Então, reveja o filme para que você possa usufruir totalmente desse produto. A Vingança de Fred. Bom, é uma tiragem limitada. Algumas pessoas da internet, como é o meu caso, receberam, né? E vem com o nome. Então, isso também é bem chique, hein? Olha, só esse aqui é impresso. Só este está escrito Miguel Andrade. Só esse é o meu Scream Queen, hein? Muito chique, muito obrigado a Relevant por ter se lembrado aqui do canal, né? Pra gente mostrar para vocês que bacana que é. Aliás, o filme em si também, além de tudo, para quem gosta de cinema, de terror e também para quem estuda, né? O cinema de horror, né, como registra os momentos, cada passo, a linguagem do medo e das fobias sociais conforme o tempo. Tanto que a hora que foi lançada em 1985, A Hora do Pesadelo 2, virou como se fosse uma maldição. Um documentário meio sobre isso, na vida do ator principal, né, que era um ator em ascensão, só que ele ficou marcado como se fosse a Nancy Boy, né, como se fosse o gayzinho, como se fosse um filme de homossexuais, um filme de gays. Ou seja, naquela época, no auge da AIDS, né, acabou de vez com a carreira do ator, né, do jovem ator, né, e o documentário é sobre isso, mas não apenas, né, isso é apenas o ponto de partida para a gente entender aquela época e até alguns conceitos do cinema e da indústria, né, porque anos depois é exatamente isso, esse subtexto gay, que faz com que o filme seja, A Hora do Pesadelo 2, seja super reverenciado e amado por uma nova legião, né? Tanto que, né, no próprio documentário, sem querer dar spoiler, né, o ator, ele é isso que ele quer realmente conversar com o roteirista, que sempre negou, mas ele assume que realmente ele colocou subtextos gays, né, na Hora do Pesadelo 2. Então é muito interessante, não perquem esse documentário. Bom, vamos lá. Então é a luva de meio fosca, com vai ser numerado, né? Aí aqui rosa, olha só o acabamento caprichado, hein? E aqui dentro, olha, isso é muito legal, hein? Imita o diário da Nancy, né? Porque no filme, no segundo filme, o menino, né? Os moradores novos da casa da Nancy do primeiro filme, né? E eles acabam achando o diário dela, né? Que serve para não apenas fazer liga, né, entre o primeiro e o segundo filme, mas também, gente, ó, isso aqui faz tudo parte, isso aqui é tudo impresso, tá? Olha o capricho disso. Então esse livro serve também para que ele descubra o nome do Fred, né? O nome do monstro que ele está sendo, que está visitando ele nos pesadelos, né? É lindo, hein? Parece um couro, mas é um papel, eu não sei o que é isso direito, mas é em relevo, olha. Fino, né? Amei. E aqui também, ó, só que na verdade não é um livro, né? É um falso livro. Aqui tá o ator e a equipe, né? Julgo eu. Arquivos de produção.
E aqui tem um, como se fosse uma pegadinha, né? Como que abre, né? Ó, é tudo uma coisa só. Porém, vai ter uma setinha aqui. Melhor não abrir aqui, ó, a setinha. Isso é legal, hein? É um ímã, ó. Aí aqui, ó, aqui tem várias coisinhas. Vamos lá. Vamos olhar de perto tudo, hein? Bom, é bem pesado para comer esse converte, hein? Ah, existe esse bloquinho, caderno de sonhos, que é para a gente anotar os nossos próprios pesadelos, né? E como eu disse, é cheio de detalhes interessantes para quem viu o filme, né? Então reveja o filme, né? Que isso aqui, ó, é a estampa da camisa do protagonista, né? Ele usa no filme em dois momentos essa estampa amarela com essas cruzinhas, para você ver o capricho dessa edição. Que tem os copyrights, né, da Relevant, do documentário, e da Fan DVD, que é exclusivo deles, hein? Então dá uma procurada aí. Então é um caderninho para você anotar seus pesadelos, né? Aqui temos um envelope com fotos, né? Retratos. Olha que legal, hein? Como se fossem polaroids do ator. É, eu já conhecia ele, gente, mas eu não lembrava. Foi realmente vendo o documentário que caiu a ficha de onde eu lembro dele, o rosto dele. Ele fez aquele filme do Robert Altman com a Karen Black e a Cher. É, que é sobre James Dean, né, que se passa num lugar do Texas, na beira da estrada, perto de onde o James Dean gravou Giant. E ele fez a peça, né, e depois ele trabalhou no filme. Então pra você ver como a carreira dele estava deslanchando até então, hein. Bom, são como se fossem polaroids, né. Deve ser o diretor, roteirista, coisa e tal, né. Olha a casa. Um, dois, sai de 20, peguei. Bom. Diário de produção, né? Aqui novamente os três, né? Tyler, Mark e Roman. 2015 e 2020. Até sair o filme, né? O documentário. Legal, e começando um sonho e desvendando um pesadelo. Interessantíssimo, gente. É sério, você vai ficar pensando, várias coisas vão te... várias portas da sua mente serão abertas. Legal, hein? É, olha aqui a camisa, que legal, hein? Eu queria ter uma camisa igual também, hein? Ai, é bilingual, né? Inglês e português. Que legal, hein? Aqui fica em português. Bom, o que mais? O que mais? Ah, é. O filme está dublado em português, legendado. E os extras também estão. Os extras estão legendados. Ainda vai ter extras aqui, hein? Bem interessante. Como eu disse, em DVD e em Blu-ray, né? Caso você não tenha um player de um, você terá um player do outro, né? E aqui dentro ainda você terá os posters, né? O poster do brasileiro. E atrás, ó, vai ter o poster do americano. Squinkling, My Nightmare on Elm Street. Imagina, eu não vou ficar falando muito sobre o filme em si para não dar muitos spoilers, mas o ator estava vivendo no México esse tempo todo. Não é lindo? Não, olha isso, pesado. Agora aqui, gente, é ou não é uma edição de responsa, hein?
chique, hein, gente? Olha, eu acho que é isso tudo para a Hora do Pesadelo 2, hein? Quer dizer, teoricamente, né? Você assistindo ao filme, aos extras, né, você vai ver que é um pouco além, né? Que a Hora do Pesadelo 2, tendo subtexto gay, coisa e tal, é apenas a porta de entrada, né, para o assunto, né? Então tá aí a dica, a dicona. Bom, peço pra você não esquecer de deixar aquele like ali embaixo e se inscreva no canal para outros vídeos como este, beleza? E se você também puder nos ajudar com o Pix, a partir de R$5, pelo menos, né? Cincão, né? É um bom preço, se cada um colaborar com o Cincão, já ajuda bastante, né? Enviando o Pix para miguelandrade100@gmail.com. Bom, e é isso, esse vídeo vai ficando por aqui. É esse o Blu-ray de Scream Queen, A Hora do Meu Pesadelo, né? Pela Relevant, não é? Em Blu-ray e DVD, uma edição bem caprichada. Diria até que é a mais caprichada que eu já vi no país, no Brasil, não é? Vai além dos cartõezinhos e pôster, né? Ele é bem legal. E até a própria embalagem, né? Eu achei caprichadíssima, não é? Bom, e é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais. Tchau!